Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Oi, tudo bem?
subscribe, beleza?
essa pra você, palhaço. Precisa ver melhor sua tabela, certo? Também.
Wofür habt ihr eigentlich Farben genannt, wenn die eh nicht eingehalten werden?
casa. Motorista, deveria ir mais rápido. Olá. Oi. Boa noite.
atrasado motorista.
intérprete. Esse motorista é mais lento que Tartaruga. Pode crer.
Autorizando o Precisando de Atenção, o espaço entre o trem e a plataforma.
noite. Credo, quanto atraso motorista. Deveria ir mais rápido.
preciso pegar minhas calças. Estou ficando com medo. Com direção a Guarulhos, chegará em aproximadamente 5 minutos. Metrô em direção a Guarulhos.